Galera, vem cá, todo mundo já comeu o lime do Naruto uma vez na vida. Vem falar que você nunca comeu um miojão com ovo, não vem falar que você nunca comeu. Mas ainda quero um lime extra grande com porco e adicione bastante... Ovo! Mas sabe o que é interessante disso tudo? Que o restaurante Ichiraku existe na vida real e você consegue encontrar até mesmo no Google Maps pra você confirmar. E o interessante é que o Kishimoto trouxe isso para dentro do anime. Até porque era um restaurante que ele poderia comer de uma forma barata e ficava próxima da sua faculdade. Então, de certa forma, esse restaurante fez parte da vida do Kishimoto e ele resolveu trazer para dentro da sua obra.